da via, eles ficam mais mortos à bicicleta em número absoluto. Mas quando nós verificamos sinistralidade por quilómetro pedalado, a Holanda é dos sítios mais seguros para pedalar e ninguém usa capacete, praticamente ninguém. Este é outro paradoxo da porca indústria automobilizada, que é incutir o capacete nos outros como forma de segurança, quando a Holanda é o sítio mais seguro para pedalar, em termos de fatalidades por quilómetro percorrido, e é um sítio onde praticamente ninguém usa capacete. Estamos aqui em Maastricht, como podem ver, tem colinas. Há colinas de um lado e do outro. Nós não estamos agora a atravessá-las, porque escolhemos um caminho mais plano, mas não é propriamente um local plano como o resto da Holanda. Tem uma vegetação mais próxima da alemã e é um sítio extremamente agradável. E aqui estamos a entrar mesmo na cidade propriamente dita de Maastricht, como podemos ver aqui. Aqui termina a zona de 60 e presumo que entremos numa zona mais urbana, 50 km por hora ou 30. E reparem, o que é mais interessante é que mesmo com esta segregação e deste pequeno espacinho de um lado... In 200 meters, continue on to Biesländerweg. E o que é mesmo interessante averiguar aqui é que mesmo apesar de a bicicleta ter um espacinho do lado direito e do lado esquerdo e os ciclistas acharem que isto é uma maravilha, o automóvel continua a ser o rei e o senhor do espaço público, né? Quando nós verificamos a largura atribuída, alocada ao automóvel, o automóvel diria que continua com pelo menos 2/3 do espaço público. A bicicleta aqui tem talvez 1/6 de cada lado, 1/6 mais 1/6 é 1/3. 1/3 mais 2/3 dá 1. E aqui a bicicleta tem direito a 1/6 de cada lado. O automóvel continua a ser rei e senhor. Mas é um rei e senhor menos rei e senhor do que em Portugal. É só isso, não é? In 600 meters, turn right onto Champs-Élysées-Weg. Ou seja, não julguemos que a Holanda é o paraíso dos ciclistas. É um sítio, ninguém está proibido de ter carro e de usar carro na Holanda. Longe disso. A maior parte dos movimentos pendulares na Holanda são feitos de carro, não de bicicleta. Agora, os holandeses não fazem, não proíbem quem quer andar de bicicleta de andar de bicicleta. E há proibições de iure, através da lei, ninguém proíbe isso em nenhum país, andar de bicicleta, mas depois há proibições de facto. Quer dizer, ninguém vai andar de bicicleta na segunda circular, mesmo que tal seja legalmente aceitável à luz do Código da Estrada. Ou seja, a configuração, o layout ou o design, para usar anglicismos, da via, influenciam em muito as escolhas de mobilidade dos cidadãos e a segurança rodoviária. A indústria automóvel, a porca indústria automóvel, foca-se muito na segurança rodoviária e no próprio carro, mas a grande segurança, a grande medida anti-sinistralidade está nas questões mais elementares da física, da energia cinética, o facto de depender do quadrado da velocidade e na acalmia de tráfego e permitir que todos possam andar a pé e de bicicleta quando assim o desejam. Aí é que está a grande chave da segurança rodoviária, não em airbags e ABS e toda essa parnafernália de tecnologia inútil em cidades onde o automóvel não é rei. Muito obrigado aqui de Maastricht, na Holanda.